Trabalhado em 2011 em toda a rede municipal de ensino de Campo Grande e também implantado em algumas escolas estaduais de Mato Grosso do Sul e unidades educacionais de internação, o projeto Tosco em Ação, edição 2011, chega ao fim em clima de festa. O objetivo foi alcançado e os alunos se identificaram com a história do personagem Tosco. São histórias que reportam a vida real deles, né? E tudo que fala sobre realidade, fazendo um paralelo com o que acontece. Na verdade, o livro Tosco é um livro da realidade que passa em muitas casas de muitas famílias, né? O projeto, que tem como base o livro Tosco, do psicólogo Gilberto Matti, é uma oportunidade dos jovens pensarem sobre os reflexos da violência. Uma das escolas públicas que recebeu este projeto foi a Escola Joaquim Murtinho. Durante as atividades, foi realizado um júri popular simulado com a participação dos alunos. O diretor da escola, Lucílio Souza Nobre, aprovou a iniciativa e falou sobre as mudanças dentro e fora da escola. O mais importante que a gente percebeu, né, que a gente já tem como real, é a mudança de atitude do aluno com relação aos colegas, com relação aos professores, com relação à direção e até mesmo, eu tenho certeza, que em casa. Um livro que eles leram e depois, através das metodologias aplicadas, desenvolver a contento todas as fases do projeto, hoje finalizando com o júri simulado, né, esse projeto, e eles absorveram. Foi uma leitura que eles conseguiram fazer, difícil, um jovem ler o livro inteiro, geralmente lê fragmento, fizeram a leitura e absorveram aquilo que estava escrito no livro. Porque em muitos momentos eles tiveram esse livro como o cotidiano dele. Os alunos da Escola Joaquim Murtinho, que teve o apoio da Polícia Militar com a aplicação do projeto Tosco, participaram de seleção com outros alunos da Rede Estadual de Educação, que resultou em entrega de premiação. Ficando com o segundo lugar do concurso e-book Tosco em Ação, a aluna Camila Braga ganhou o netbook Acer. Ah, foi muito legal, eu não imaginava ganhar isso, mas fiquei muito feliz. Eu escrevi uma história sobre o que as pessoas têm que fazer para mudar o mundo, que primeiro elas têm que mudar a si mesmas para depois mudar as coisas que estão ao redor delas. Grandes emoções também no encerramento do projeto com o livro Tosco, na Unei Dom Bosco. O resultado está na expressão do trabalho que eles vão desenvolver hoje, com o rap do Tosco, gravado em estúdio, teatro do Tosco, né? E todos os trabalhos, os cartazes que eles fizeram em todas as nossas extensões e hoje especificamente nessa, esse é o resultado. A alegria do familiar, do aluno, nessa identificação com o menino Tosco e na superação que ele trouxe com a esperança, com o significado de esperança a toda essa comunidade escolar, professores, alunos e pais. O projeto Tosco, da editora Alvorada, foi possível nas unidades de internação graças à parceria entre Secretaria de Estado de Educação, Secretaria de Justiça do Estado e Secretaria de Assistência Socioeducativa. Esse livro é um diferencial na vida de todos os adolescentes. Por isso que nós apostamos, juntamente com a Secretaria de Educação, nesse momento que hoje nós vivemos. É um momento feliz, um momento inédito, e que temos certeza que o toque que essa leitura proporcionou, não só nos adolescentes, mas quem teve a oportunidade de ter acesso a essa leitura, possibilita, e temos certeza, e trabalhamos para isso, para que esse adolescente possa, juntamente com sua família e com seus amigos, dias melhores em suas vidas. Além da apresentação teatral, os internos da Unei mostraram muito talento com o rap do Tosco, desenvolvidos por 3 jovens da unidade de internação. Ah, foi muito interessante, né? Melhorou, mudou minha vida, meu comportamento. É bom isso daí, né, para os meninos aí.
Aí o rap nós tava fazendo um teatro. Aí eu peguei e falei pra professora assim, porque nós tínhamos que cantar uma música depois que acabar o teatro. Aí ela falou assim, ela achou legal a ideia. Aí eu e os outros dois, assim, a professora reunimos. Aí fomos lá, inventamos uma música, assim, um toque, aí foi sair nas letras. Aí nós começamos a ensaiar, gravamos a música, cantamos tudo. Aí veio a oportunidade de ir lá na gravadora, lá, gravar. Hoje sou formado, tenho uma missão. Tosco é família e também educação. Se você se acha tosco, meu irmão, não tenha vergonha de ser tosco, não. Se você se acha tosco, meu irmão, não tenha vergonha de ser tosco, não.